Estamos indo para um distrito, Baiaca, distrito de Vera Cruz. Está caindo um temporal, como vocês podem ver. E eu parei na entrada deste sítio. Ó, muita chuva, mas é muito refrescante. Ó, olha, mas vamos continuar a viagem. Com ou sem chuva, a gente tá indo lá. Vamos chegar lá. Muita chuva na ilha de Itaparica. É um lugar muito bonito aqui. Oh,